Então, a gente acreditou no nosso trabalho, confiava, né? Desde o começo da pré-temporada, o professor Moacir vinha passando para a gente aí que a gente era capaz, tinha um elenco e time para classificar para a próxima fase, né? Mas até agora não está concreto ainda, temos um jogo na quarta-feira que é para a gente dar o passo à nossa classificação. Bom, claro que ainda tem o jogo de quarta-feira, como você disse, mas é provável sim que o Botafogo se classifique para enfrentar o Corinthians. Dá para passar pelo Corinthians, Marcão? Então, primeiramente vamos pensar no jogo de quarta, né? Depois de quarta-feira aí a gente começa a pensar no Corinthians, né? O foco agora é quarta, porque a gente depende também de mais uma vitória em casa, durante o nosso torcedor, que é para dar uma confiança no decorrer do campeonato e nessa fase mata-mata. Marcão, boa tarde. Eu queria que você falasse desse gol que você fez na hora ali. Você já tinha feito a promessa para a filhinha que nasceu lá de um mês, pagou a promessa. E na hora você acabou tirando a camisa, tomou o cartão amarelo e agora tem esse jogo contra a equipe da Ferroviária, você entra pendurado, né? Também tem que ter esse cuidado para que não cometa... É lógico, no momento de euforia você acabou tirando a camisa, mas nesse jogo contra a Ferroviária a tensão vai ter que ser redobrada para que, se o Botafogo conquiste aí o que precisa, não ficar fora do duelo contra o Corinthians se garantir essa classificação, né? Na boa tarde, né? Tinha prometido o gol para minha filha, né? O segundo gol dela que eu já faço. Então, cara, sempre, né, direto, de vez em quando eu faço gol, eu tiro a camisa, né, e ontem acabei tirando a camisa. Não podia, não pode se tomar cartão comemorando o gol, ainda mais tirando a camisa. Mas a gente atacante, é difícil estar tomando cartão também, né? Eu tinha um cartão, acho que no começo do jogo, fui tomar um ontem, porque eu tirei a camisa. Mas eu tenho que dar meu melhor, né? Quando eu estiver dentro de campo, se for para tomar cartão na partida, seja um cartão para matar um jogado, se for uma situação de gol do time adversário, eu tenho que acabar fazendo uma falta, alguma coisa assim. Mas eu tô focado aí, acho que tô pendurado, mas não vai me atrapalhar nesses jogos aí não, cara. Eu vou estar dentro de campo aí para ajudar o Botafogo aí, meio pendurado aí, eu vou até onde o Botafogo chegar. E o objetivo da gente é classificar e depois chegar à final, né? Eu perguntei para o Wesley, que ele veio aqui antes, quais são os cuidados que tem que ter quando vocês enfrentam um time que ainda corre risco, né? Ferroviário vem aqui para Ribeirão Preto ainda brigando para se garantir na elite do futebol paulista. Você já deve ter vivido essa situação. Quais são os cuidados que tem que ter o Botafogo para que não seja surpreendido aqui contra um time que briga ainda na parte de baixo da tabela? É jogo perigoso, né? O time que está de parte de baixo da tabela lá, acho que ninguém quer cair, né? Ninguém quer manchar uma história que tem, um currículo que tem, né? Com rebaixamento. Mas dentro de casa, o Botafogo tem que fazer o dever de casa, né? Vamos respeitar aí a equipe adversária e dentro de casa o Botafogo tem que sempre estar em busca dos 3 pontos que vai da nossa classificação, que a gente também precisa dessa vitória para classificar. E se eu não me engano, acho que uma vitória o Botafogo consegue uma vaga para a Copa do Brasil, né? E esse é o nosso objetivo. Bom, muito se falou sobre a postura ofensiva, né? Adotada pelo técnico Moacir Júnior na partida de Campinas. Para você que é atacante, isso facilitou bem também ou não? Para a gente atacante sempre é bom jogar com 3 atacantes, né? A gente ali, a bola chega mais na área ali para a gente ali estar finalizando, tendo situação de gol, tanto para mim, tanto para os meninos que estão chegando, né? E independente de esquema tático, independente que o treinador está fazendo, é bom para o Botafogo, né? Então, ele que escala, o esquema que ele botar para jogar aí, a gente vai obedecer, dentro de casa, está sempre buscando o melhor para ajudar. Se adaptar mais rápido ao esquema que ele colocar e sempre busca da vitória. Marcão, como é que funciona a conversa com o Moacir? Porque a gente conversa com ele, é um cara muito centrado, responde de forma direta as perguntas, mas e dentro do vestiário? Porque acho que ele tem uma parcela muito importante nesse time, que vivia sendo pressionado, não vencia fora de casa, não vencia um grande, vocês acabaram conquistando isso. E qual é a parcela de motivação do Moacir? Como é que é o trabalho do Moacir dentro do vestiário para motivar vocês para demonstrar aí, porque vocês estão a 4 jogos sem perder. Como é que funciona o papo entre vocês, jogadores, Moacir, você sendo mais experiente desse grupo, fazendo também essa ligação com o técnico do Botafogo? Então, o professor Moacir é um treinador muito centrado, né? Muito concentrado, né? Muito, ele traça um objetivo e quer chegar, né? E é o objetivo de todos nós, né?
ele cobra bastante da gente, cara. De treinamento, nos jogos, tudo ele cobra bastante pra gente dar o nosso melhor. E tinha cobrança, sim. A gente vinha jogando, oscilamos algum jogo fora de casa, perdemos, empatamos fora de casa e vinha cobrança que o Botafogo não vencia fora de casa, né? E a gente se fechou junto com o professor ali, abraçou a gente, falou que podia, que na hora certa também a gente ia vencer fora de casa e eu acho que a gente venceu na hora certa, né? Um jogo contra uma equipe bastante qualidade, já joguei contra um monte de jogador dali do Red Bull, jogando Série A, Série B contra aquele jogador, não foi um jogo fácil pra gente. E a vitória veio na hora certa, né? Ficaram aliviados? Entendi. Aliviados com a vitória fora de casa? Ah, com certeza, né? A gente sabia que uma vitória pra gente fora de casa ia adiantar, ia ficar mais próximo de uma classificação, né? E na hora certa a gente venceu fora de casa, isso que é bom, e agora é fazer o papel de casa agora, na quarta-feira, e dar sequência no campeonato aí, que a gente passando, a gente sabe que vai ter mais dois jogos difíceis pela frente.